continuando aqui a nossa caminhada por Yangon, em Myanmar. Nós agora estamos aqui no ferry. A gente está atravessando para o outro lado, onde tem um lugarejo chamado Dala. E a gente vai ver o que tem lá. E o ferry, propriamente dito, é uma atração à parte, porque como você pode ver aqui, tem o pessoal vendendo vinho de codorna e várias outras coisas. É bem rústico e inusitado. E a área aqui é interessante porque lembra um pouco o que a gente vê, por exemplo, próximo de Belém ou próximo de Santarém. Tem esse rio grandão aqui que a gente vai cruzar agora. E felizmente, quando tem um rio assim, uma das coisas boas é que tem um ventinho gostoso que está batendo aqui. Está bem quente, mas com esse ventinho está batendo. Que música você lembra quando você vê um ovo de codorna? Ah, eu quero um ovo de codorna para comer. O meu problema é ele tem que resolver. Então a gente está aqui. Ela acabou de ganhar, nossa amiga a Suíça acabou de ganhar um ovinho de codorna de presente, porque a menina aqui gostou dela e tá batendo um papo aqui. Ah, o pessoal tá interagindo. Vitamina pra rapaziada, vamos nós. Eu quero um ovo de codorna pra comer. Resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu sou madurão, passei da flor da idade, mas ainda tenho alguma mocidade. Vou cuidar de mim pra não acontecer. Vou comprar ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. Eu já procurei um doutor, meu amigo. Ele me falou, pode contar comigo. Ele me ensinou e eu passo pra vocês. Pra comprar ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Triste, um pouco apavorado. Estavam me fazendo de um pobre coitado. A minha companheira está feliz, porque imagina, eu comprei ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. Meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. É, pai, tem que melhorar, se não dá. Seguinte, a gente veio aqui pro lado de lá do rio, chamado Dala, e aqui até o momento a gente ficou andando porque a gente não sabe exatamente aonde ir do lado de cá, e aí tem um pessoal que fica oferecendo, acho que se chama Trishaw, é uma bicicleta que você vai andando assim do lado, e todo mundo parece que usa isso aqui, mas a gente ainda não aceitou, e a gente tá andando por aí pra ver qual é. É difícil de descrever, é meio caótico e não tem muita coisa bacana assim pra ver não. Estamos só andando por aí pra ver o que tem. A gente deu uma paradinha agora pra beber uma água aqui, porque tá bravo, né? Calorzinho. Mas não é tão quente quanto a Tailândia, por enquanto. Vivi, oi. E o saldo? Então, é o seguinte. Ai, tá quente. A gente cruzou, foi pra esse outro lado aí. A gente deu uma andada. Não vimos nada que pudéssemos dizer que foi particularmente bacana ou bonito. Só andou. E tava quente. Tinha um bocado de buzina também. Foi diferente a experiência. E agora a gente tá voltando. O ferry foi uma das partes mais legais do percurso, propriamente dito. E é isso aí, estamos voltando, compramos umas bananinhas, então vamos comer uma bananinha aqui no caminho. E agora a gente vai ver o lago, vamos ver se é legal o lago.